Fala, corretor de imóveis, Franklin falando aqui para você, e nesse vídeo eu vou te explicar como você analisar os seus resultados no Facebook. Muita gente faz campanha no Facebook, tem retorno de venda, mas se parar para analisar, ela tá gastando muito mais e podia otimizar muito mais esse anúncio e ganhar muito mais dinheiro em vendas. Então eu vou entrar aqui nos meus anúncios e vou te mostrar na prática como você pode fazer isso. Antes de entrar para a gente começar na prática, eu quero falar alguns pontos principais para que você leve em consideração. É o que eu faço, não o que está certo, mas que você pode seguir, porque foi a necessidade que eu tive no momento de estar fazendo uma campanha e analisar se eu estou tendo resultado ou não, ou se eu estou tendo um retorno líquido muito baixo ou não. É extremamente você estar fazendo esses relatórios de vendas. Primeira coisa, faça um relatório da sua campanha como um todo. Geralmente o Facebook, ele deixa o relatório mensalmente. Eu vou entrar aqui só para que você veja. Observa aqui ao lado, ó, ele tem aqui, o meu já está vitalício, mas geralmente quando você entra no seu conjunto de anúncio, ele está assim, ó, 30 dias. Então de 30 em 30 dias ele vai zerar isso e vai começar a mostrar um relatório novo. Então sempre eu acho muito melhor eu analisar quanto eu investi, quanto gerou de clientes e quanto eu tive de venda com esse investimento, com essa quantidade de cliente, ok? Então eu acho muito mais simples do que eu analisar por mês, porque muitas vezes a gente sabe que a gente começa a trabalhar um cliente, tá quase certo de fechar, mas ainda não fechou, mas você sabe que você já pode contar meio com aquela venda, tá? Então assim, muitas vezes você começa a fechar uma venda num mês e termina no outro. Então é difícil você fazer essa métrica mensal. É melhor você fazer como um todo. Quantas vendas eu já fechei, quanto eu investi e quantos clientes gerado. É muito mais simples no meu ponto de vista. Então eu vou entrar aqui também e vou te mostrar como você mudar esse relatório, as colunas desse relatório, para que você possa ter uma visão melhor. Outra coisa também importante aqui que a gente tem é o seguinte. Sempre eu faço isso, tá? Clico aqui, boto vitalício dentro da campanha para eu ter essa visão geral. Então aqui eu vejo que eu investi um total de R$533,84. O custo por resultado, eu usei aqui o geração de cadastro, então é um próprio formulário, não é o custo por clique. Você também pode analisar isso. Se você está fazendo uma página externa, você vai ter que analisar o custo por clique e quantas leads entraram. Aqui ele já me dá o resultado de cadastro pelo fato de que eu estou usando geração de cadastro, tá? E aqui eu mostro também a quantidade de clientes já cadastrados. Então uma coisa importante para você ter uma organização é o seguinte: observa aqui em cima essas abas que você tem a visão geral desse lado, você tem campanhas e você tem um conjunto de anúncio, tá? Quando você for fazer uma campanha, sempre que você faz qualquer campanha, automaticamente, lá no início, ele pergunta o nome do conjunto de anúncios. Muita gente se perde nisso, eu também me perdi. Então, por exemplo, o nome do conjunto de anúncios é um grupo que dentro desse grupo você vai poder colocar várias campanhas ligadas. Então, por exemplo, imagine que você tem aí um conjunto de anúncios chamado... geralmente eu faço o nome do empreendimento. Então, conjunto de anúncios, por exemplo, Vila Domani. Certo? Então eu coloco o nome desse conjunto. Dentro desse conjunto, eu coloco várias campanhas do mesmo empreendimento para eu testar qual é que está dando mais retorno. Geralmente eu mudo o público. Eu coloco a campanha igualzinha, a mesma foto, a mesma descrição e mudo o público, tá? Mas você pode também ter uma campanha por construtora. Então, por exemplo, eu boto o nome da construtora no conjunto de anúncio e coloco dentro do conjunto várias campanhas onde assim eu posso colocar vários empreendimentos e ver qual o retorno que dá. Eu acho muito mais interessante você segmentar por produto e depois aí você ir mudando o público, mudando a imagem, enfim. Eu acho mais específico, mas fica à vontade para fazer isso. Só entenda que tenha uma organização dessa forma. Observa aqui, ó, que eu tenho dentro desse conjunto de anúncios, eu tenho aqui dois anúncios, eu tinha três rodando. Agora eu só tenho dois, na verdade está todo desativo porque eu dei uma pausada, mas quando eu estava rodando, ele tinha um, dois, três e depois eu cancelei um, tá? Então, vamos agora ver a questão dos relatórios, tá? Primeiro, aqui, primeira coisa que eu já falei é mudar
o prazo para você ter essa visão. Aqui do lado, em colunas, você tem vários tipos de relatórios. Tá? Você pode ter um relatório por envolvimentos no vídeo, entre outros. Mas aqui embaixo você tem o personalizado. Tá? O meu já personalizei do meu jeito, mas você pode personalizar do seu. Essa barra aqui, ó, do lado direito, ela é a barra onde, deixa eu dar um zoom, ela é uma barra onde você, tudo que você coloca em cima vai aparecer aqui primeiro. Tudo que você coloca embaixo vai aparecer em seguida. Então, observa aqui, ó. Nome do anúncio, onde ele está. Erros, ele vai aparecer aqui. Vinculação, ele vai aparecer aqui. Então, já deu para identificar aí, mais ou menos, onde é que fica cada coisa. Ah, imagine que eu quero mudar esse valor aqui, gasto, e jogar. Eu não quero saber quanto é o valor gasto. Eu posso vir aqui e excluir ele. Eu só quero saber o custo por resultado e o orçamento. Então, eu excluí, ele não vai aparecer mais aqui. Se eu atualizar aqui, ó, observa que não aparece mais o total gasto. Ah, não, Frank, eu quero saber quanto, como um todo, eu já gastei. Venho aqui, personalizar. E aqui ele vai me mostrar tudo que eu posso adicionar. Muita coisa, tá, gente? Além desses, eu tenho esses aqui, ó. Por exemplo, posso envolvimento na página, tá? Eu vou falar mais disso também. Porque, assim, quando você faz uma campanha, muita gente só analisa a venda como um todo. Por exemplo, fiz uma campanha, gastei R$100 e fiz uma venda. Mas você precisa entender que além da venda, gerou outras coisas que lá na frente, se você souber fazer um trabalho bem feito, você vai ter retornos. Então, por exemplo, você investiu R$100, fez uma venda, mas você teve quantos curtidos? Você teve quantos cadastros que você pode estar trabalhando depois o relacionamento com essas pessoas? Você teve quantos seguidores na sua página? E tudo isso você pode estar metrificando aqui e verificando da campanha o resultado que você teve. Mas o foco aqui é um foco mais específico, tá? Você pode vir depois e olhar aqui, por exemplo, eu quero saber quanto de comentários, quantas pessoas curtiram minha página através dessa publicação. Você pode vir aqui e ir montando tudo aqui, tudo que você clicar aqui, ó, ele vai jogar pra cá e vai aparecer aqui no teu relatório. Mas o que eu quero aqui é só, simplesmente, eu tirei a ação de custo total, eu vou procurar aqui valor gasto, tá? Cliquei aqui, automaticamente ela vem aqui pra baixo, ó, mas eu quero que ela fique aqui, ó, do lado de resultados. Então eu venho aqui aplicar, automaticamente, deixa eu só atualizar aqui, aqui, apareceu. É que eu não tinha visto. Automaticamente ela aparece aqui pra mim. Total gasto. Então eu posso personalizar o meu relatório, porque você tem uma necessidade. Eu aprendi isso estudando a ferramenta e tendo uma necessidade de entender o resultado que eu estava tendo. Então você tem as suas necessidades dentro da sua imobiliária e através disso você vai entrar aqui no seu relatório e vai ir marcando e montando da melhor forma possível para que você consiga ter um feedback concreto, não ficar achando que está dando resultado, ok? Esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Comenta aqui, marca uma pessoa que possa estar precisando disso, tá? É muito importante a gente estar compartilhando isso para que outras pessoas possam estar tendo resultados também. Segue no canal, tá? Do YouTube, se você está vendo no Facebook, tem um link para você seguir no canal do YouTube e marca o sininho para que você possa receber todas as notificações assim que eu enviar um vídeo, tá? Se gostou, clique em gostei. Se não gostou, clique em gostei. É muito relevante você dar seu feedback para que eu possa melhorar o meu conteúdo, tá? Um abraço, eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.